do seu papel. Vamos procurar entrar em consenso para que o todo ganhe. Estamos todos juntos. Se isso fracassar, todos nós fracassaremos. Eliminar toda e qualquer forma de trabalho infantil até 2020. Conseguir evoluir nesse ODS e realmente trabalhar para erradicar a pobreza e garantir uma vida digna para as pessoas. Eu não abri mão do crescimento dos meus países, eu não posso abrir mão. Acho que a gente não pode abrir mão do nosso próprio desenvolvimento e com ele o uso hoje dos nossos recursos naturais. Né? É a proteção do ser humano. Eu diria que falar em temperatura, falar em números, quantificar financiamento é tudo muito relevante, mas sempre tem em vista a proteção do ser humano. Acho que o mais complicado são os prazos, né? Os prazos para você chegar a reduções de emissões, eles realmente são, acho que é um entrave maior nesse processo de negociação. Próximos de um acordo, eu entendo que o nosso posicionamento como país desenvolvido foi bastante flexível em relação às demandas que surgiram na sala e eu tenho convicção de que nós vamos chegar a um acordo muito rapidamente, estamos engajados, comprometidos com as nossas propostas. É muito legal que todos estejam abertos a ouvir a sociedade civil, a ouvir as organizações não governamentais, mas está sendo bastante difícil a gente ter os nossos papéis e os nossos desejos atendidos. Muitas vezes até mesmo pelos nossos próprios governos, né? A gente tem sentido mais abertura para de outros governos, de outras instâncias, do que das instâncias mais próximas de nós. Está indo bem do meu lado as discussões até o momento, mas eu ainda preciso definir de que forma eu vou conseguir negociar com os governos o repasse de verba para que eu consiga executar todos os projetos que a gente está propondo. Os países desenvolvidos me parecem até mais progressistas do que os representantes do governo dos países emergentes. Então é uma pena que essa agenda ainda esteja tão retrógrada e aquém das nossas expectativas, mas nós continuamos na luta. Obrigada.